Fala aí pessoal, sejam mais uma vez bem-vindos ao canal. Se você não é inscrito no canal, por favor, eu peço para você que faça isso. Não se esqueça também de deixar o seu like e compartilhar esse vídeo. Se você não viu ainda a primeira parte, a segunda, eu peço por favor que você também assista para que você possa ficar por dentro do que está acontecendo aqui, tá? Talvez esteja se perguntando: nossa, Valdemar, mas o que que é essa pacoteira de componente aí? O que que é isso aí? Pois é. Isso aí é o que a gente vai usar para poder montar a nossa fonte de alimentação simétrica ajustável, tá? Então nós temos aqui a maioria dos componentes que nós encontramos em sucata. A única coisa que foi comprada mesmo, que eu tive que comprar, que eu não tinha, é uma placa padrão, tá? Para a gente poder montar o nosso circuito. Tem também aqui os potenciômetros duplos que eu comprei. Logo logo vou explicar para vocês por que que ele tem que ser duplo. Temos aqui também isso daqui que foi adquirido. Adquirido não, né? Isso aqui também é de sucata. Isso aqui foi removido de um aparelho de sucata. O que que mais foi comprado? Foram comprados aqui os resistores que vão fazer a polarização do emissor dos nossos transistores de potência. Esses outros resistores aqui de 10 ohms para nós fazermos aí, para nós usarmos no circuito. Esse transformador também foi removido de algum aparelho de sucata, de um aparelho de som de sucata. E os demais componentes, todos eles foram removidos de sucata. Também, menos esses daqui, ó, retirando esses daqui também que foram comprados no Mercado Livre, tá? Inclusive eu fiz um vídeo falando sobre esses voltímetros aí. E uma coisa que eu queria falar para vocês, vocês podem estar se perguntando: nossa, mas onde é que você conseguiu tanto dissipador? Vocês estão vendo aqui, ó, nós temos esse dissipador que nós vamos usar para colocar os nossos transistores que vão regular a nossa fonte simétrica, né? Tanto a fonte positiva quanto a fonte negativa. Então nós temos aqui então dois conjuntos de dissipadores, ó. Eles são praticamente iguaizinhos e eles vão ser utilizados para nós fixarmos os nossos transistores de potência, tá bom? Nós temos também esses dois dissipadores, quer dizer, esse dissipador aqui, né, que eu vou utilizar para colocar os TIP 41 e TIP 42, que vão ser a nossa base de tensão, né? Que vão fazer o ajuste de tensão. Nós temos também aqui o dissipador, que nós vamos usar para colocar a nossa ponte retificadora, tá bom? E temos aqui esses dois pequenos dissipadores aqui. Olha que bonitinho que eles são, ó. Olha só que belezinha. Esses dissipadores aqui eu vou utilizar para colocar dois reguladores de 15 volts. Por quê? Porque essa fonte eu quero que ela seja bem completa. Então eu quero que ela forneça não só a tensão simétrica para a gente poder fazer manutenção ou testes em amplificadores, mas também eu quero que ela forneça para nós uma tensão de 15 volts, de repente, para a gente poder fazer a alimentação de um pré-amplificador, tudo, entendeu? Porque esse transformador que eu vou utilizar, ele fornece várias tensões para a gente na saída, ó. Então nós temos aqui tensão de 12 volts, tensões de 5 volts, 10 volts, tem um monte de tensão aqui. Fora a tensão principal que nós vamos usar, que é a tensão que vai ser a base, da nossa fonte de alimentação simétrica, né? Esse transformador, se eu não me engano, deve ser um transformador de 45 mais 45 volts. Eu não tenho certeza, vou confirmar isso depois, tá? Mas é isso. Em princípio é isso daqui. Esses dois capacitores aqui também eu tirei de um aparelho de som, como vocês podem ver aí, ó. É um aparelho de 15.000 micro por 71 volts. Esse daqui então vai ser utilizado para fazer a filtragem da nossa fonte simétrica. Eu tenho também aqui uma ventoinha que a gente retirou de uma fonte de computador, né? Essa proteçãozinha aqui eu tirei de algum outro dispositivo que eu não me lembro do que é. Talvez seja de uma fonte de computador mesmo, daquelas fontes mais bonitinha, né, que o pessoal usa para gamer. Eu acho que foi removido de uma fonte dessas aqui. E essa proteção aqui ela vai dar certinho aqui, ó, na frente da nossa ventoinha. Nós vamos usar essa ventoinha para fazer a refrigeração dos nossos transistores de potência. Aí o sistema deve estar se perguntando: mas o que que você vai usar como transistor de potência? Como vocês podem observar no esquema aí, eu tinha colocado aí para a gente poder utilizar essa fonte com transistores tipo 35 e tipo 36. Só que eu não tenho. E
A intenção do projeto é utilizar o máximo que a gente puder de componentes de sucata. Então eu tinha na sucata um módulo amplificador automotivo que fazia o uso de uns transistores aqui, ó. 2SC4467 e 2SA1694. Cada um desse daqui é capaz de fornecer 8 amperes de corrente. Então tenho dois pares do C4467, ou seja, quatro peças, e quatro peças do seu complementar, que é o 2SA1694, né? Então a gente consegue fazer com certeza uma fonte de corrente legal com esses transistores de potência aqui, tá? Nós temos também aqui os dois MJE que nós vamos utilizar, é os MJE 350 e os MJI 340. Temos aqui também o tipo 41 e tipo 42. Esse daqui eu tinha bastante aqui. Tenho ainda, na verdade, né? E alguns resistores, né, que nós vamos utilizar também no projeto. Resistores de 0,33 ohms por 5 watts e resistores de 10 ohms. Esses resistores aqui eu vou utilizar também. Mais para frente eu vou mostrando para você aonde que eu vou utilizar. Essa fonte aqui, como vocês puderam observar aí no esquema, é uma fonte de alimentação que ela faz a utilização de um diodo Zener para deixar a fonte estabilizada. A minha ideia a princípio era fazer a utilização de um LM317. Só que o LM317T, infelizmente, não pode ser usado nesse projeto, porque o LM que eu encontrei, ele só consegue trabalhar em cima de 30 volts no máximo. E como a minha intenção é fazer uma fonte simétrica que vai de 0 a 45 volts, ele não poderia ser usado porque ele poderia ser danificado com a tensão elevada. Então eu procurei para comprar o LM317HV, que segundo consta, ele é um componente capaz de trabalhar até 60 volts. Mas ele também não seria possível utilizar esse componente nesse projeto. Primeiro, porque é muito difícil de encontrar. Eu não consegui encontrar esse componente de forma alguma, nem pela internet e nem aqui na minha cidade onde eu moro, tá? Então não vou ter como usar esse transistor, esse regulador. Até porque esse transformador aqui é de 45 mais 45 volts, né? Isso aí é alternada. Quer ver? Vamos ver para quanto que ele vai depois que essa tensão ser retificada, ó. 45 vezes 1,41, que é aquela continha que eu ensinei para vocês esses dias atrás, que dá um total de 63 volts. Então, quer dizer, é uma tensão acima, da tensão máxima especificada para o LM317HV trabalhar. Mas, se eu não me engano, isso aqui acho que não é de 45 volts, não, viu, pessoal? Eu tinha feito a conta lá, ele tinha dado 66 volts DC. Então vamos ver aqui, 66 dividido por 1,41. Então o transformador é de 46 volts, 46, 47 volts AC, esse daqui, entendeu? Então nós não vamos ter como utilizar. Como vocês podem observar aí na foto, o circuito, a base do nosso circuito, ele é bem simples. Ele vai utilizar então um diodo Zener para regular a nossa tensão, tá? A princípio eu ia utilizar um diodo de 47 volts, aquele 1N4746 de 1 watts, mas eu não encontrei também. Então eu vou fazer a utilização de dois diodos 1N4749 em paralelo. Esse diodo aqui é um diodo de 24 volts. Ou melhor, paralelo não, em série, né? Eu vou utilizar dois diodos desse em série para cada lado da tensão, tanto para a tensão positiva como para a tensão negativa. Então eu vou utilizar dois diodos desse aqui em série para a gente ter uma tensão de 48 volts estabilizada, tá certo? E é isso, pessoal. Vou falar um pouco também a respeito agora desse potenciômetro. Por que que eu preferi utilizar um potenciômetro duplo? No esquema original da fonte regulável, lá pede que seja usado um trimpote de 4,7K. Só que para utilizar um trimpote de 4,7K numa tensão dessa de 48 volts é um pouco arriscado, você pode danificar o seu trimpote. Nós vamos aplicar uma tensão muito alta em cima do potenciômetro, né?
Então, o que eu decidi fazer? Eu decidi usar então o potenciômetro de 10K, mas usar um potenciômetro duplo. Nós vamos utilizar esse potenciômetro em paralelo, então nós vamos ter 5K para nós podermos fazer o ajuste, tá? E outra coisa também, utilizando o potenciômetro em paralelo, além de nós termos então a divisão da impedância do potenciômetro, nós vamos também aumentar a corrente de trabalho dele. Então nós vamos ter, na verdade, 10K para cada lado, só que os dois, como eles vão estar ligados em paralelo, nós vamos ter então uma impedância total de 5K. Beleza? E por que eu achei interessante utilizar também o potenciômetro duplo? Uma outra situação também. Pode acontecer que com o tempo o potenciômetro ele vá penetrando aqui por dentro aquela poeirinha. Então é bem comum desse tipo de potenciômetro começar a dar aquela raspadinha. É igual ao volume, potenciômetro de volume às vezes, que é um potenciômetro já um pouco velho, que ficou muito tempo exposto à poeira, essas coisas assim. Às vezes você vai mexer assim no potenciômetro de volume, ele faz aquele chiadinho, tch, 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 né? Então, para nós evitarmos esse tipo de situação, é bom ter um potenciômetro duplo, que se acontecer de um potenciômetro começar a apresentar algum tipo de falha, o outro pode encobrir esse problema. Então, nós vamos ter sempre um ajuste bem preciso. Vai ser muito difícil de acontecer de você fazer um ajuste e você encontrar um potenciômetro raspando, tá? Por isso é bom usar o potenciômetro duplo para você sempre ter aquele ajuste bem certinho, não ficar tendo problema com mau contato. Alguns componentes mais que nós vamos utilizar no circuito não está aqui presente, componentes para uso geral nós não temos aqui agora, né? Mas depois eu vou apresentar para vocês. A placa onde nós vamos montar o nosso circuito vai ser uma placa padrão, uma placa de 20 por 10, tá? 20 centímetros de comprimento por 10 centímetros de largura. Essa plaquinha aqui é uma plaquinha relativamente barata, paguei, se eu não me engano, R$12 aqui na minha cidade. Entendeu? E aqui, esses potenciômetros que nós temos aqui, nós vamos fazer o ajuste tanto da tensão positiva quanto a tensão negativa. Esse outro potenciômetro aqui, eu ainda estou tentando bolar uma função para ele, entendeu? Eu não tenho intenção de remover ele daqui, não. Eu vou fazer a utilização dele. Eu vou colocar uma função nele já já. Uma outra coisa também, eu peço para que vocês não montem esse esquema que eu apresentei para vocês aí na foto, que vocês estão vendo, porque pode ser que até que o projeto fique pronto, eu faça algum tipo de alteração. Eu estou querendo implementar nesse circuito também um circuito de proteção contra excesso de consumo. Então, se a gente estiver utilizando algum aparelho que esteja consumindo acima da que a fonte foi especificada para trabalhar, eu quero colocar um dispositivo de aviso ou mesmo um dispositivo que desarme a fonte. Então pode ser que sofra alguma alteração. Então esperem a gente poder desenvolver o circuito pronto, que daí eu vou deixar para vocês baixarem aqui, se vocês tiverem a vontade de montar uma fonte semelhante a essa daqui. Vocês estão me perguntando onde é que eu encontrei esses dissipadores aqui, né? Isso aqui, na verdade, eles são encontrados em fontes de alimentação de TV. Mas não é que é qualquer TV, tá? Vou mostrar aqui pra vocês. Olha de onde que eu costumo remover esses dissipadores. Isso aqui é uma fonte de alimentação de uma TV de plasma. Tá vendo aqui, ó? Por isso que é muito importante vocês não jogarem esse tipo de fonte fora, mesmo que ela esteja danificada. Porque nós temos aqui uma variedade de dissipadores de vários tamanhos. Temos resistores de potência para poder utilizar. Temos também capacitores que podem ser utilizados no nosso circuito. Semicondutores, diodo. Olha essa ponte retificadora aqui, ó. Aqui nós temos não só uma, mas temos duas pontes retificadoras também que podem ser usadas, né? E eu não sei não se eu não vou acabar removendo isso daqui utilizando isso aqui, viu? Olha, sinceramente, eu acabei tendo uma boa ideia com isso aqui agora. Duas pontes retificadoras seria uma excelente opção para ter uma fonte de alimentação como essa, hein? Uma fonte de alimentação forte. Se você precisar de isoladores, olha quantos isoladores temos aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, né? Fora os que tem aqui desse lado, ó. Olha aqui, ó. 7, 8. Então temos aqui bastante isoladores. Ou seja, uma fonte de alimentação dessa aqui, você pode utilizar ela para fazer um monte de coisa. Então isso daqui vale ouro na mão de pessoas que gostam de estar inventando gambiarra igual a gente, entendeu? Então é isso, pessoal. Não joga esse tipo de fonte fora, tá? Deixa guardadinho em algum canto, que uma hora ou outra você vai precisar de alguma coisa. Ou um dissipador, até mesmo um transformadorzinho desse daqui, ó.
Aí de repente você fala assim, ah, eu vou querer montar um amplificador classe D, amplificador digital, só que eu preciso de uma bobina. Como é que eu faço? Olha os transformadores que você tem aqui, ó, que você pode desmontar e enrolar de novo. Isso aqui é uma maravilha, gente. Para fazer uma fonte de alimentação chaveada, de repente, você encontra vários esquemas na internet para você fazer a utilização desse tipo de transformador. Eu não sei se vocês conhecem também o site Eletrônica Silveira. Lá você encontra projetos de vários tipos, seja fonte de alimentação, amplificador, tudo que você imagina você encontra lá, tá? Uma coisa que eu tenho notado bastante, que o pessoal gosta muito de montar amplificador digital classe D. E gostam também de fazer o uso desse tipo de transformador para fazer fonte de alimentação chaveada. Beleza? Uma coisa interessante que uma TV de plasma também pode fornecer, não só a fonte de alimentação, mas também a quantidade de parafuso que você consegue encontrar num televisor desses, tá? Principalmente essas TVs de plasma mais antigo. Olha quanto parafuso, a diversidade de parafuso. Parafuso de tudo quanto é tamanho, tudo quanto é cor, tudo quanto é raça, religião, tudo se encontra lá. Tá bom, pessoal? Então, pessoal, esse é o vídeo de hoje que eu queria apresentar para vocês. Eu queria apenas mostrar os componentes básicos que nós vamos utilizar para montar a nossa fonte. E mostrar que a maioria desses componentes são componentes que são utilizados, são encontrados em sucata, componentes de sucata, tá bom? A ideia do projeto é que ele seja o mais barato e mais simples possível. Então esse é o projeto da minha fonte. Como eu mencionei para vocês, eu recomendo que vocês não baixem esse esquema aí, até porque eu não vou deixar ele disponível na descrição aí do vídeo, mas que vocês aguardem até que o projeto fique pronto, para que a gente possa disponibilizar um esquema completo de todo o circuito pronto, com um circuito de proteção, até mesmo, não sei se até o projeto ficar pronto, se eu vou implementar um circuito de controle de corrente, eu não sei ainda, eu tô vendo se há possibilidade de fazer isso nesse projeto, tá? Até porque o ajuste de corrente de tensão numa fonte é um projeto que exige que o circuito seja um pouco mais complexo, e como eu disse, a intenção aqui é deixar o mais simples possível para que a fonte seja robusta, seja funcional e que todo mundo possa montar. Mesmo aquelas pessoas que não têm experiência em eletrônica. Tá certo? Então, pessoal, deixo aqui um grande abraço. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu tenho certeza que a partir da próxima parte, nós vamos começar então a montar a nossa fonte. Eu já vou ter o nosso circuito completo para a gente poder desenvolver essa fonte e deixar ela com o maior número de recursos possíveis para a gente poder utilizar essa fonte na bancada. Beleza, pessoal? Então é isso aí, um grande abraço, não se esqueça de deixar o seu like aí, se inscrever no canal e compartilhar esse vídeo com seus amigos, tá? Então é isso, pessoal, um grande abraço e até o próximo vídeo.